Olá, boa noite. São 10 horas e 59 segundos, quase 11 horas. E eu estou aqui de volta com vocês. Eu sou o Marcelo Dias. Começa agora o Agro Notícias ao vivo aqui no seu canal Agro Mais, 100% agroinformação 24 horas. Vamos ver agora quais os principais fatos que interessam a você nesta quinta-feira. A investidores estrangeiros, o vice-presidente Hamilton Mourão diz que o governo busca controlar incêndios e reduzir o desmatamento na Amazônia. Ministra da Agricultura diz que a medida provisória da regularização fundiária foi distorcida. A comercialização da nova safra brasileira do café já chega a 40%. O Brasil retoma dos Estados Unidos o posto de maior produtor mundial de soja do mundo. Acordo na Câmara dos Deputados garante a aprovação do protocolo de Nagoya. Você vai saber os detalhes agora aqui no Agronoite. Olha só, apesar da pandemia do coronavírus, o produto interno bruto do agronegócio segue em alta. Segundo a Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil, o aumento foi de 3,78% nos primeiros 4 meses do ano em relação ao mesmo período do ano passado. O resultado só não foi mais expressivo porque a indústria do ramo agrícola tem sentido o impacto da crise. A reportagem é de Renato Rosa.